Havendo quórum regimental, declaro aberta a sexta reunião ordinária da Comissão de Economia, Ciência e Tecnologia, Minas e Energia da Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Quero agradecer aqui a presença dos eminentes deputados e deputadas, a nossa vice-presidente, deputada Ada de Luca, também deputado Bruno Souza, membro da nossa comissão. Essa reunião tem como prioridade nós tratarmos sobre a situação da termoelétrica Jorge Lacerda, em Capivari de Baixo, com relação à continuidade dos trabalhos, com relação também ao posicionamento da ENGIE. E também quero dar as boas-vindas aqui ao grupo de trabalho do Ministério das Minas e Energia, que está trabalhando nos estudos desse caso, representados aqui pela Agnes e pela Camila. Também, se houver mais alguém, depois a Agnes pode apresentar. Quero também dar as boas-vindas ao secretário Luciano Boligon, que nesse ato representa o governo do Estado, que também tem o seu relatório sobre a situação. Dar as boas-vindas também à nossa querida deputada federal Ângela Amin, muito atuante no Congresso e que nos prestigia aqui nessa tarde. Ao deputado Rodrigo Minotto, também do Sul do Estado, que também está avaliando, trabalhando nesse pleito. Também temos conosco a presença do Eduardo Satamani e também toda a equipe aí, técnica da ENGIE, que estão conosco. Também o Nicolas Gutierrez Condono, que representa a FRAM, que é o conglomerado interessado na continuidade dos trabalhos. Também dar as boas-vindas ao prefeito de Pescaria Brava e presidente da Associação dos Municípios da região de Laguna, Amurel, o Davidson da Silva Souza. Também o Benoni Schmidt Filho, diretor-presidente da Ferrovia Tereza Cristina. O Juliano Bueno, coordenador do Observatório do Carvão Mineral. O Zancan, que está aqui também representando a Associação Brasileira de Carvão Mineral. O ex-deputado federal, sempre atuante aí pelo sul do estado, deputado Ronaldo Benedetti, e mais alguém que eu não tenha citado aí, por favor, se a assessoria vai nos passando. Vejo aqui também o prefeito de representação da prefeitura de Orleans. No decorrer dos trabalhos, a gente vai registrando os demais participantes. Senhores e senhoras, sejam muito bem-vindos. O foco da nossa reunião é justamente, como nós falamos na primeira reunião, essa é a nossa segunda reunião, nós hoje temos alguns encaminhamentos com relação à situação da termoelétrica Jorge Lacerda. Inclusive, esse tema se torna muito relevante pelo que nós estamos vivendo agora com essa crise dos recursos hídricos que tem ocorrido aí em todo o país. E a Jorge Lacerda hoje tem condições, inclusive, de suprir um quarto da demanda energética do nosso Estado. E entendemos também a posição da ENGIE de, com o passar do tempo, trabalhar mais com energia limpa. É uma tendência mundial, mas também não podemos fazer isso como uma ruptura abrupta para que venha a trazer como consequência a perda de mais de 20 mil empregos diretos e indiretos aqui no sul do Estado. Então, esse grupo de trabalho das Minas e Energia e mais a representação do governo do Estado, eu creio que podem hoje nos trazer algumas perspectivas de quais as soluções viáveis para esse trabalho. Então, inicialmente, nós vamos ouvir a deputada Ada de Luca para fazer uma introdução, uma vez que o requerimento é de autoria conjunta com a nossa querida vice-presidente, deputada Ada de Luca, por até 5 minutos. E, em seguida, nós vamos ouvir o grupo de trabalho do Ministério das Minas e Energia por até 10 minutos e depois o secretário Luciano Boligon, por até 10 minutos. Depois, nós continuamos na sequência com os demais encaminhamentos e a participação dos demais presentes aqui. Muito bem-vinda, deputada Ada de Luca, nossa vice-presidente, por até 5 minutos. Obrigada, presidente. Muito boa tarde aos senhores e senhoras deputados aqui presentes, aos prefeitos aqui presentes, estou vendo o prefeito Jorge Kó, deputada Ângela Amin, deputado federal a Ronaldo Benedetti, que sempre foi um batalhador pelo carvão, né? Aliás, somos da mesma terra, né? Que é Criciúma. O Zancan também, um grande batalhador. Enfim, todos que querem ver o Sul crescer, né? Cidadão catarinense que nos assiste pelos canais digitais da Assembleia Legislativa, uma boa tarde.
Nessa primeira fala minha, que já não é a primeira, quero ser breve. Estamos aqui para ouvir a prestação de contas do Ministério de Minas e Energia. Estamos ansiosos, mas ansiosos mesmo, pelo resultado que o grupo de trabalho tem a nos trazer. Queremos saber os caminhos para o futuro do carvão mineral da nossa bela e Santa Catarina. Está muito claro que nós precisamos tomar decisões legislativas para melhorar a competitividade do setor do carvão. Eu diria mais, decisões para garantir a sobrevivência do carvão. Ao mesmo tempo, esse momento também abre uma oportunidade de desenvolvimento para o nosso sul. Nosso sul do estado que hoje é tão carente, tá? Como o seu todo. Mais de 21 mil trabalhadores depositam em nós, tá? A esperança de dias melhores. Nós estamos falando de um setor que representa mais de 5 bilhões de reais por ano para a economia do nosso estado. O mundo caminha para diminuir a produção de energia de carvão. Isso também é sabido. Nós precisamos pensar na sustentabilidade. Nós precisamos ter criatividade e variação. Também temos a responsabilidade com o passivo ambiental provocado pela exploração esses anos todos. Existe um grande mercado, gente, se abrindo. A inovação está aí para criar bons negócios, excelentes negócios, né? Inclusive no agronegócio, na parte do adubo. O Sul tem muito a contribuir com a experiência de mais de um século de trabalho nesse setor. Temos pessoas gabaritadíssimas lá no nosso Sul. Nós, deputadas e deputados, temos um papel fundamental para o futuro do carvão. Já quero deixar aqui a minha primeira pergunta aos representantes do governo sobre o andamento do projeto que cria a nova política do mercado mineral em Santa Catarina. Essa pergunta, óbvio, que é para o governo catarinense. Peço que esse projeto chegue o mais breve possível à nossa Casa Legislativa, tendo como base o resultado do grupo de trabalho do Ministério de Minas e Energia. Eu tenho certeza que teremos um norte a ser tomado, bem como a realização de debates e análises aqui nesta casa. Nós vamos discutir e aprovar a nova política pública do carvão catarinense. Isso é importantíssimo, isso é fundamental. A segurança jurídica também é fundamental para o futuro da termoelétrica Jorge Lacerda. É importante, gente, a segurança jurídica. Temos também a questão do CDE, né? Conta do Desenvolvimento Energético, que é outra análise que tem que ser feita. Precisamos saber qual o encaminhamento para a prorrogação desse benefício. Enfim, cada um fazendo a sua parte, a parte que lhe toca, nós vamos manter esse importante segmento econômico de maneira forte e atuante. E assim que todos esperam, nós queremos ter resultados. Não dourar pílula, não enrolar mais. Resultados e positivos. Muito obrigado. Obrigado, deputada Ada de Luca, que também é proponente desse requerimento, dessas duas reuniões de outrora e de agora. Quero registrar também a presença aqui do deputado Ivan Nats, que nos honra com sua presença nesta reunião. O deputado João Amin também acessou, e também a Nicole Figueiredo de Oliveira, diretora do Instituto Arraiará. Nós vamos ouvir agora, então, a senhora Agnes, representando o Grupo de Trabalho das Minas, do Ministério das Minas e Energia. Muito bem-vinda com a palavra. E se tiver alguém para apresentar também do Grupo de Trabalho, fique à vontade. Obrigada, deputado Mioto. Eu estou aqui com a Camila, também do nosso Grupo de Trabalho. Eu acho que a nossa assessoria parlamentar também está nos acompanhando. Queria agradecer muito pelo convite. Assim, ouço as palavras da deputada Ada desde a última vez que a secretária Marizete esteve com ela. E assim, para a gente é música para os nossos ouvidos, honestamente. Porque quando a gente pensa numa solução para uma questão como essa, que envolve muitas partes, se a gente não fizer juntos, eu acho que a gente não vai para lugar nenhum.
Eu penso muito, assim, é isso que a gente tem tentado fazer, né, em todas as nossas reuniões, agir com muita transparência, sempre no sentido de não dourar a pílula. Eu acho que a gente tem um caminho difícil pela frente, mas talvez muito inovador, e eu acho que é uma oportunidade que a gente tem de construir alguma coisa que seja relevante para a sociedade, tanto Santa Catarina como para o Brasil, para servir até como referência para outras políticas que a gente tenha que tratar também no futuro. Mas eu acho que também é um trabalho de fôlego, não é uma coisa que a gente vai conseguir fazer de uma hora para outra. Então, a gente tem que pensar em medidas de curto, médio, longo prazos e com todos os envolvidos que podem contribuir. Então, assim, quando eu vejo assim, o quão vocês estão empenhados, né, em trazer esse debate e trazer o governo federal, trazer o governo estadual, as empresas, né, as mineradoras, todo mundo para a mesma mesa, eu acho que é o trabalho que a gente está fazendo aqui também pelo lado do governo federal, e eu acho muito louvável e legítimo que vocês estejam fazendo aí também. Então, sobre o grupo de trabalho, a gente ainda está trabalhando na parte de diagnóstico, porque a gente resolveu ouvir muita gente, né, para fazer esse diagnóstico. Temos ainda questões que eu acho que é muito interessante a gente estar conversando aqui, e justamente fiquei feliz que o secretário de desenvolvimento também vai estar aqui, porque a gente teve uma reunião com eles, justamente a gente enviou um ofício, né, para a secretaria, para dar oportunidade para o governo do estado, né, para dar oportunidade de fazer constar no nosso relatório as medidas que também estão ocorrendo, né, do lado do governo do estado. Então, acho que para a gente vai ser muito bom ouvir a fala dele também. A gente já teve com os técnicos da secretaria, temos algumas respostas preliminares que a gente recebeu por e-mail, mas assim, tudo que a gente puder incorporar é bastante positivo. Por outro lado, a gente, aí é uma questão que eu vou trazer para os senhores, acho que fica um recado para a gente, né? A gente mandou um ofício também para o Instituto de Meio Ambiente, com várias perguntas. E isso eu vou trazer por quê? Porque a secretária, a deputada Ada também trouxe a questão de sustentabilidade e ambiental, né? E a gente precisa muito poder incorporar essas ações sobre meio ambiente. Então, vamos voltar para a questão especificamente. A gente começou a tratar desse assunto em função do anúncio da Engie de desejar se desfazer do ativo, mas a gente sabe que isso impõe talvez um impasse para a região, se eles tiverem maior ou menor êxito nessa estratégia empresarial. Eles têm dois pontos muito específicos, que é a parte tributária com o PIS/COFINS, e isso a gente já conversou no âmbito do nosso grupo com o Ministério da Economia, com a Casa Civil, mas eu já vou também, sem dourar a pílula, não é uma questão que a gente consiga indicar hoje uma solução, pelo simples fato que já está em nível, né, de decisão no CARF. Então, a própria Secretaria da Receita Federal falou que eles não têm como agora, nesse momento, entrar nessa discussão. Agora, também, por outro lado, a gente também pode colocar isso no relatório como alternativas. Sempre é possível a gente trabalhar com projetos de lei no futuro para desonerações específicas, e principalmente no mérito, a gente entende que os encargos setoriais, eles não deveriam ser passíveis de tributação. Só que, por outro lado, a gente está falando de tributação de receita, né, e faturamento. Então, aí é uma questão muito mais do Ministério da Economia do que do Ministério de Minas e Energia. O Ministério da Economia foi consultado, e o que a gente vê hoje é que não tem muita viabilidade em todo esse contexto de discussão de reforma tributária, mas assim, não é nada que nós, ex ante, vamos descartar. A gente coloca isso como uma alternativa, talvez, no relatório, porque, como eu disse, eu acho que a gente não vai ter as soluções imediatas, mas a gente tem que construir caminhos. Então, essa é a questão tributária. No caso da questão ambiental, a gente conversou também, né, com o procurador que está tratando lá das CPs, né, do passado. Só que o nosso maior trabalho, se a gente pensa na continuidade da geração de Jorge Lacerda, principalmente para acomodar isso que a deputada Ada falou, se a gente fala no mundo, no phase-out do carvão, a gente já fala no Brasil, e com toda a nossa narrativa de transição energética, a gente não tem nenhum tipo de preferência tecnológica. O que a gente fala assim, nós somos a favor da redução de emissões. Então, se nesse horizonte a gente conseguir viabilizar a captura de carbono, o que quer que seja, então, assim, nesse horizonte, eventualmente, o carvão se viabiliza também. Então, quem é a gente para, de exantemente, né, fechar a porta para o carvão na termoeletricidade. Por outro lado, considerando, né, ceteris paribus do jeito que é hoje, a priori o compromisso do Brasil, já anunciado pelo presidente da República, é de neutralidade de carbono até 2050. Então, que qualquer que seja, né, a contratação de termoelétricas a carvão, nesse a priori fica restrito a esse horizonte. Se depois a gente conseguir viabilizar a neutralidade, aí a gente consegue, então, dar mais futuro para a termoeletricidade a carvão. Mas hoje a gente conta com 2050. E aí, nesse sentido,
para o empreendimento, o que, que a gente já está construindo e naturalmente vai constar no nosso relatório? A possibilidade, né, de Jorge Lacerda ser contratada no leilão de energia existente, que está agendado para 25 de junho, e também uma novidade que a gente sabe o quanto, né, os nossos parlamentares da bancada do Sul também trabalharam, que é poder possibilitar a contratação de empreendimentos a carvão nos leilões, novos tipos de leilões que a gente tem agora, que são leilões de reserva de capacidade. Então, a gente entende que também o empreendimento pode se habilitar nesse leilão, e é um leilão que a gente sabe que não é para entrega agora, em 21, 22, é a partir de 26, mas eventualmente a gente consegue, então, casar, né, com os contratos eventualmente vigentes dessa usina, e a partir de 26 nessa nova modalidade. Agora, sendo horário a pílula, no governo federal, a gente vai fazer constar o pedido, né, de prorrogação do encargo como alternativa, mas não é a nossa opção prorrogar encargo setorial, ou seja, conta de desenvolvimento energético. O setor elétrico está passando por uma reforma que a gente chama de modernização do setor elétrico. E um dos pilares dessa reforma é que a gente tenha transparência nos preços. Então, o carvão, se ele for para ser contratado, tem que ser ao preço que ele custa e a sociedade tem que saber o quanto custa. Então, quando a gente coloca esses subsídios, a gente acaba enganando o consumidor, porque, no fundo, ele acha que está pagando barato pelo carvão e está pagando um encargo e não é razoável. Então, se a gente entende que isso é relevante e se for viável, é óbvio que isso pode ser contratado e a gente vai criar, então, justamente esses leilões para poder viabilizar esse tipo de contratação. Então, a priori, dentro das nossas alternativas, não estaria essa proposta, porque vai em conta tudo aquilo que a gente vem pregando na modernização do setor elétrico com relação a subsídio, mais naturalmente mantendo dentro do horizonte que é 2027. Né? Então, a gente não vai tirar o subsídio, mas também não estaria prorrogando a vida do subsídio, mas possibilitando essas contratações também, até nesse horizonte de 2050, sem subsídio. O que mais? No que diz respeito, então, à sustentabilidade, o que a gente vê? O passado que a gente tem de passivo ambiental decorre, talvez, em muitas omissões do poder público, seja no Estado, seja na União, e a gente não pode permitir que isso se repita. Então, deputada Ada e deputado Mioto, quando a gente está aqui falando, a deputada Ada falou, né, que a gente precisa pensar em sustentabilidade. Eu acho que a gente tem que pensar em sustentabilidade, mas em planejamento, cooperação, coordenação e governança. Então, assim, o que quer que a gente faça? A gente tem que fazer junto e acompanhar, e colocar os órgãos de meio ambiente, a nossa Agência Nacional de Mineração, para acompanhar. Porque se esse empreendimento, de fato, conseguir se contratar, gerar por mais 15 anos, 20 anos, não sei, é o tempo suficiente para que as mineradoras, dentro de suas obrigações legais, façam os investimentos que tem que fazer para modernização, melhoria das minas e para o fechamento das minas no final desse período. E nesse ínterim é que a gente tem que, então, trabalhar com a inteligência que a deputada Alda falou para criar alternativas para a região. E eu acho que isso é muito interessante, a gente conversar, então, com o Ministério do Desenvolvimento Regional, com o Ministério da Economia, e a gente já tem outras situações com mineração, e notoriamente a gente sabe, por exemplo, a região de Minas, né, com toda aquela questão das barragens que tiveram os acidentes. Então, eles já estão trabalhando lá em reposicionamento de atividade econômica em regiões de mineração, só que lá eles estão numa situação muito mais urgente do que essa, porque lá é realmente muito rapidamente que eles vão ter que fazer essa transição. E nesse caso aqui, a gente então teria esse horizonte dessa nova contratação para pensar em como montar um reposicionamento das atividades econômicas na região. Então, achei muito interessante também, né, que tem aqui o representante da Ferrovia Tereza Cristina, porque a gente também conversou com o Ministério de Infraestrutura sobre isso, e da parte deles, eles entendem que qualquer que seja, né, o futuro, seja mantendo a mineração ou outras atividades, essa infraestrutura ela também pode ter um bom uso, né, então, para a região. Então, assim, acho que talvez concluindo, eu não quero também me alongar muito, acho que a gente fica aberto para perguntas, o nosso trabalho com esse grupo de trabalho, justamente, é fazer um mapeamento bastante abrangente, depois de ouvir muitas partes interessadas, daquilo que a gente entende que é possível fazer. No caso concreto de Jorge Lacerda, a gente está viabilizando essas possibilidades de contratação. Na parte tributária, a gente vê dificuldade de resolver a questão do PIS/COFINS, embora no mérito a gente entenda que é defensável. Na parte ambiental, o que a gente entende é que, se a gente trabalhar junto, para quem quer que adquira o ativo, o risco para um gerador de energia elétrica no futuro referente a meio ambiente não deveria se repetir, porque daqui para frente a gente tem que ter a responsabilidade de olhar para essas minas e garantir a manutenção e o adequamento do fechamento, né, quando for lá no horizonte, lá na frente. Então, acho que da minha parte é isso. Eu não sei se Camila quer complementar alguma coisa, Camila?
Não, Agnes, acho que está um bom relato. A gente fica à disposição para responder questões específicas. Obrigada, pessoal. Obrigada, Obrigado, então. Agnes. 10 minutos cronometrados. Enfim, nós vamos ouvir daqui a pouco também o Eduardo da Engie, mas, em resumo, a questão dos encargos PIS, COFINS, da desoneração, por hora, está difícil, então não avançamos, como bem falou a Agnes aqui, o subsídio só até 2027, então a situação realmente não avançou. Mas, enfim, eu vou deixar para o Eduardo falar depois, e a gente bem sabe que depende muito mais do ministro Paulo Guedes do que do ministro das Minas e Energia essa questão. Mas é o que ficou pendente da outra reunião. Eu achei interessante a Agnes falar desse ponto do governo federal, que é 2050. Então, eu acho que esse prazo, realmente, até lá, a gente tem que manter, pelo menos principalmente agora, né, funcionando. Enfim, mas vou deixar depois para o Eduardo questionar. Vamos ouvir agora, então, por 10 minutos também, o secretário estadual de Desenvolvimento Econômico, que nos honra com sua presença, Luciano Buligon. Mas antes, quero registrar a presença do prefeito de Orleans, Jorge Luiz Koch, falei aqui agora há pouco também, não tinha reconhecido aqui. E também, eu não consigo visualizar aqui na tela, mas informaram-me que está presente também o prefeito de Capivari, o Vicente, né? Até se ele estiver aí, peço desculpa, Vicente, mas não estava te visualizando. Ah, está aqui, agora apareceu. Isso. Prefeito de Capivari de Baixo também, que é a sede da termoelétrica Jorge Lacerda, que está conosco aqui. Peço excusas até por não ter vislumbrado aqui o vídeo, tá? Ok, vamos ouvir então agora o secretário Buligon, que representa o governo do Estado nesse ato, secretário de Desenvolvimento Econômico. Muito bem-vindo. Boa tarde, nosso presidente Jair. Eu fico muito feliz, deputado Jair, de poder estar com esse tema nesse ambiente, né? Disse isso ao senhor quando o senhor pessoalmente me ligou, perguntando a disposição de nós estarmos aqui enquanto governo do Estado. Quero dizer que essa aqui é a casa do povo, é onde realmente nós temos que discutir problemáticas desse tamanho, dessa envergadura, que representam tanto para uma região tão importante do estado como a região sul. E quero dizer que é justamente nesses ambientes que se constrói caminhos. E eu acho que a Agnes aí foi muito feliz quando ela também ficou feliz em estar nesse ambiente, né? Então, o deputado Ada, que foi quem requereu, né? Quero fazer um cumprimento especial, deputado Bruno, deputado Ivan Natze, que está aqui conosco, a deputada Ângela Min, que está de forma remota, o deputado Rodrigo Minotto, que está de forma remota também, e o deputado João Amin, que são dessa comissão, né? Faz uma referência a todos que estão remotamente, os prefeitos, as lideranças que estão conosco. O governo do Estado tem uma visão muito clara e é preciso que fique muito claro, né? O governo do Estado precisa encontrar juntos uma transição justa para a questão carbonífica do Sul. Desde o dia que assumi e quando assumi, o governador Carlos Moisés me deixou muito claro que talvez teria aí um dos maiores desafios da nossa pasta para esse semestre, que seria a construção de um diálogo e de um projeto de lei que nós poderíamos chamar, Ada, se não me engano, chamou de Plano do Carvão do Sul, o Plano Carbonífero de Santa Catarina. Me parece que é esse nome, ou outro nome, enfim, mas nós temos que trazer aqui para casa um plano. E a partir dessa audiência, depois de ouvido todos esses atores, é importante que nós entendamos que ninguém tem a razão sozinhos, mas nós temos alguns consensos. Primeiro, o consenso. O carvão vai terminar? Sim. Qual a data? 2050. Bom, até lá não dá para emitir. Antes disso, transição justa, consenso. São dois consensos. Que nós precisamos terminar de queimar carvão? Sim. Quando? 2050, data limite do nosso presidente Jair Bolsonaro. Consenso, transição justa. Não podemos hoje, deputado, desligar a Jorge Lacerda. Por quê? Por uma questão até de segurança
do próprio sistema da, energético do Brasil, que hoje está dependendo. As hidrelétricas estão com os baixos níveis e nós estamos segurando o que nós chamamos de backup do carvão, está segurando a bateria do nosso sistema, a nossa Jorge Lacerda está segurando. Inclusive, essa minha pasta aqui é um processinho, né, que veio o cacuete de ser advogado, né? Eu tenho trazido junto na minha pasta aqui, inclusive, matérias. O Correio Brasiliense, risco de apagão. Está aqui na cara aqui a Jorge Lacerda, né? Trazendo aqui matérias de jornais nacionais. Risco de apagão assombra o país. Jorge Lacerda aqui segurando, né? Então, veja bem, se fosse imediato, nós não teríamos a menor condição disso. Isso também é consenso. Então, quando você começa a trabalhar numa matéria com consensos, você começa a trabalhar em aglutinar opiniões. Para nós, o que seria a justa transição, deputado Jair, deputados, senhores e senhoras que estão conosco nessa importantíssima, talvez histórica, audiência pública, né? A justa transição é aquela que preserva, em tempos de pandemia, o que nós chamamos de mais importante de todas as políticas públicas de desenvolvimento econômico, o emprego. Nós precisamos levar ao Sul a segurança de que o governo do Estado tem o compromisso de trazer a essa casa algo que se levante aqui como um plano catarinense de transição carbonífera do Sul. Quando? Esse mês. Que dia? O mais rápido possível. De preferência, a hora que terminar essa audiência, nós sairmos daqui com os indicativos já para elaborar um projeto e trazermos aqui a semana que vem. De preferência, que preserve o emprego, que traga segurança energética para o Estado. Há poucos dias, nós estávamos lendo que na Europa se batia no carvão e nós aqui não estamos defendendo, né? Estamos só dizendo, constatando, diagnosticando. A Alemanha trocou-se a energia do carvão e o fez bem, ninguém está dizendo que está errado. Quando deu uma nevasca lá de 30 dias, ia dar um apagão na Alemanha se não fosse a volta dos carboníferos. Então a gente precisa entender por quê. Porque se criou uma camada de neve sobre as placas de energia solar e quase que trouxe um apagão. Só não trouxe um apagão porque ainda tinha, né, as carboníferas podendo utilizar. Então, nós precisamos entender também, é por isso que eu chamo de preservar a segurança energética, a gente precisa entender durante essa transição, essa justa transição, esses princípios. A preservação do emprego, a preservação da segurança energética, a preservação da economia dos municípios, começando por Capivari, andando pela nossa grande capital do Sul, Criciúma, e por todos os municípios ao entorno. A Tereza Cristina, por exemplo, o representante dela está aí, né? Ela é uma ferrovia que vive ao entorno da Jorge Lacerda. Ela deve continuar e durante essa transição justa, ela precisa ter outras vocações. Nós precisamos nesse plano, Jair. Esse é um compromisso do governo e da Assembleia, criada a partir dessa reunião. Continuar cuidando do meio ambiente através da aplicação de novas tecnologias, mas que novas tecnologias o governo propõe? Novas tecnologias que a nossa secretaria tem, por exemplo, com as políticas públicas de inovação, a Casa está aqui tramitando com o nosso Pacto da Inovação, que essa semana deve tramitar nas comissões, que cria dentro do Estado de Santa Catarina, como política de Estado, a política da ciência, tecnologia e inovação, e consolida o melhor de todos os ecossistemas de inovação que o país tem, que é o catarinense. Lá no Sul, nós temos um dos mais inspiradores centros de inovação do país, o Centro de Inovação que está lá dentro, que é o Centro de Inovação Luiz Henrique. Aliás, pesquisas dão conta, avançadas lá dentro, de soluções para o carvão, no sentido de extrair do carvão petróleo, até um petróleo quase que nem uma água, assim, a cor do petróleo,
conheçam as pesquisas. Nós precisamos dar tempo para que essas pesquisas andem. Nós precisamos com que tenhamos um plano para fazermos com que esse centro de inovação que está plantado lá no Sul, dentre outros, recebam recursos e intensifiquem os estudos para arrumar soluções. Recebi o prefeito de Meleiro, recebi do deputado desta casa, deputado Volney Weber, uma solução inovadora, um protótipo que já está funcionando, pura, olha, ciência, inovação e tecnologia na veia, de um protótipo que já está funcionando, depende de alguns trâmites burocráticos para licença operacional, que está funcionando e vai funcionar, e esperamos que ainda esse ano comece funcionando, lá no Sul, em Meleiro, que dá solução para outros e também para o resíduo do carvão. Ou seja, hoje, em 2021, nós já temos soluções científicas que andam e andam muito bem para dar solução. O que nós precisamos é uma transição justa que dê tempo para que isso aconteça. E, por último, consolidar aí durante 15 anos, eu até acho que 2050 é um prazo razoável, mas talvez não precise isso. Eu acho que a Jorge Lacerda pode, sim, desligar todos os seus motores, né, em 2040, 2035. Eu acho que, pelo que se ouve, pelas audiências que tive, pelo que li, pelo que me dediquei, pelo que está nos meus estudos aqui, que isso aqui são estudos de cabeceira, né, que fui recortando e fui lendo. Porque, pelo que tenho conversado com os técnicos, porque tenho me dedicado a entender a matéria, entendo que nós temos aí um prazo de 15 anos para fazer essa consolidação. Como fazer isso? Eu acho que o caminho é esse aqui. Fazer essa audiência pública, ouvir todos esses atores, espero que a gente possa avançar, e já vou fazendo a minha fala de encerramento aqui, que falta um minuto, né? Para que a gente possa ouvir outros atores, e trago aqui o compromisso do governador Carlos Moisés de, primeiro, fazer uma transição justa através de um projeto de lei, encaminhar para essa casa um projeto de lei para que aqui seja ainda mais amadurecido, ainda mais debatido, mas, acima de tudo, a partir dessa audiência importante. Muito obrigado, presidente, obrigado, deputados, obrigado por todos aqueles que nos oportunizaram essa brilhante audiência. Obrigado, secretário Bulligon. Muito bem colocado, então, o encaminhamento do governo do Estado desse projeto para casa, a partir desta audiência, então, para que nós possamos aqui, junto com os parlamentares, construir a aprovação. Já, eu creio que é uma notícia alvissareira com relação a esse processo. Na sequência, nós vamos ouvir a representação da ENGE, então, o presidente que está conosco, Eduardo Satamini, com a sua equipe, por até 5 minutos para fazer as suas colocações, uma vez que já temos, então, os indicativos do governo federal, do governo estadual, para ouvirmos, então, as considerações da ENGE, em seguida, por 5 minutos também, eu creio que representando os prefeitos, talvez o prefeito que mais acaba sendo envolvido nesse processo, podemos ouvir por 5 minutos o prefeito Vicente de Capivari, e depois abrimos, então, para os deputados e demais participantes. Então, Eduardo, presidente da ENGE Brasil, por até 5 minutos, muito bem-vindo. Muito obrigado, presidente, deputado Jair Mioto. Em seu nome, em sua pessoa, eu cumprimento os demais deputados e pessoas públicas aqui presentes. É com grande satisfação que eu vejo, mais uma vez, toda a comunidade aqui representada, buscando soluções ao complexo de Jorge Lacerda. Como o senhor bem falou, né? Nós temos uma missão de sair da geração a carvão, mas estamos buscando, né, uma transição de forma a possibilitar que essa indústria e que essa parte do Estado de Santa Catarina possa encontrar alternativa econômica na substituição da economia do carvão ou transformar a economia do carvão daqui para diante. Nós temos negociado com a Fran, né, aqui presente, na pessoa do Nicolas Londono,
desde que assinamos o contrato de exclusividade com eles. Uma informação que nós teremos nos próximos dias é a extensão dessa exclusividade, porque nós temos tido uma negociação bastante aberta e produtiva. Estamos em vias de fazer a condição final e fechar a nossa transação, porém, dependemos ainda, como foi dito pela Agnes, de duas condições extremamente importantes para dar andamento a essa transação. Uma diz respeito à questão ambiental, e nesse aspecto nós temos uma importante iniciativa que já foi mencionada pelo secretário Burigon, que é um projeto-lei que foi encaminhado visando a transição justa da economia do carvão, e ali existem algumas salvaguardas com relação à responsabilização dos licenciadores ambientais e do direito minerário acima da responsabilidade do eventual consumidor do carvão, e isso é extremamente importante para dar conforto, né? E a outra questão é o relatório também, né, na questão ambiental, onde o próprio Ministério já algumas vezes manifestou essa posição de que a Agência Nacional de Mineração tem a responsabilidade de fiscalizar e licenciar essa operação de lava, por isso também responsável por qualquer dano ambiental que venha a ser imputado à sociedade. Então, esses dois aspectos eu acredito que tenham soluções de curto, médio prazo, antes do prazo que a gente tem para o fechamento do acordo, e não da usina, do acordo. Esperamos ter o acordo para transferir a usina, não termos que levar adiante o fechamento da unidade em 2025, como já anunciamos no passado. E a segunda condição precedente de respeito à questão dos impostos, fico triste em ouvir do Ministério de Minas e Energia a sua isenção, né, quanto a esse assunto, até porque ele é um interlocutor nosso junto ao Ministério de Minas, ao Ministério de Economia, deveria estar atuando junto ao ministro Paulo Guedes. Nós temos uma situação que é uma interpretação individual do fiscal da Receita, que foi tomada somente contra Jorge Lacerda, mesmo a CGTE, a presidente Médici da CGTE, tendo sido fiscalizada, não foi autuada. Mesmo Figueiras, que é da COPEL, do governo do Paraná, também não foi autuada. E somente a Jorge Lacerda foi autuada num ressarcimento do carvão. O carvão é comprado e sempre foi comprado em nome da conta de desenvolvimento econômico e em nome do consumidor, não representando, obviamente, uma receita. Não sendo receita, não pode se incidir PIS, COFINS. Isso foi uma mera atuação do fisco individual e que a gente realmente acha até que, no final das discussões, judicialmente a gente pode ter um êxito, mas que a gente precisa afastar não só da ENDE nesse momento, mas do comprador Fran, esse fantasma da cobrança do imposto indevido. Isso vai fazer com que a atividade fique mais difícil de se tornar economicamente viável. E, por último, né, e aí já não é uma condição precedente, é muito mais uma condição para a continuidade do negócio, caso seja a transação junto com a Fran seja concluída, é a questão da continuidade da operação da usina de forma econômica. Nós sabemos que, num ambiente competitivo, de um leilão de energia existente ou de um leilão de reserva, a gente precisa olhar como uma usina que ainda depende de apoio econômico, ela vai se tornar viável. Então, isso aí é extremamente importante que o Ministério enderece, porque, senão, se ele não der uma equação economicamente viável para após 2027, a Fran também não terá condições de dar seguimento e propiciar o que o nosso secretário Burigon comentou, que é a transição justa para a atividade econômica do carvão, para a cadeia do carvão no sul do estado. Então, acho que é isso que a gente tem a contribuir. Temos evoluído bastante junto com a Fran, mas precisamos da ajuda de todos vocês para que a gente possa ter essa transição justa levada a termo.
Obrigado ao Eduardo, e frisaste muito bem essas duas questões aí que talvez a gente vai ter que realmente pleitear junto ao Ministério da Economia, então, essa questão dessa desoneração PIS e COFINS, e também essa questão aí com o Ministério de Minas e Energia, que também está afeita à economia, que é o subsídio só até 2027, uma vez que, pelo menos aqui no Estado, nós estamos fazendo a nossa parte. Eu quero ouvir também o prefeito de Capivari de Baixo, doutor Vicente, por favor, com a palavra. 5 minutos para as suas considerações. Boa tarde a todos. Boa tarde, deputado. Boa tarde, representantes aqui da região, todos os representantes que participam dessa reunião, desse grupo de trabalho. Esse assunto é um assunto de extrema importância e de extrema relevância aqui para nós, do município, para a região da Amorel, para o sul do estado, Santa Catarina. O município hoje de Capivari de Baixo, ele cresceu muito através do parque, do complexo termoelétrico Jorge Lacerda. Ele, economicamente, ele é dependente, basicamente, das receitas oriundas, especialmente do ISS, quando há as reformas aqui no município. A gente tem uma receita considerável, e também do retorno de ICMS aqui pela atividade de geração de energia gerada no complexo termoelétrico. Então, dizer que o descomissionamento, a desativação do complexo, ele gera um caos social, econômico, inclusive causando um grande impacto aqui nos orçamentos da administração municipal. Isso é apenas um detalhe. Evidente que nós temos uma questão ambiental muito forte envolvida. O município de Capivari de Baixo é o mais atingido, né, em virtude da evidente que hoje a gente sabe que evoluiu muito a questão da tecnologia dos filtros, né, mas nós sofremos um impacto direto da situação de saúde e de meio ambiente, mas também colhemos os frutos de termos essa receita. E evidente que uma eventual possibilidade do que se espera, né, pela frente, o município vai ser muito impactado. E evidente que todas as medidas que estamos tomando nesse momento aqui já é pensando a longo prazo. Um dos trabalhos nossos é participar do grupo de trabalho, mobilizar, sensibilizar as lideranças políticas, né? Não é algo que esteja nas mãos do prefeito municipal, mas a gente pode também auxiliar na sensibilização junto com todos aqueles que estão envolvidos, também junto ao Ministério de Economia, Minas e Energia, para ressaltar a importância que tem economicamente e a questão de crescimento econômico, a questão social envolvida aqui do nosso município e onde está situado o complexo, mas todos nós acho que podemos levar isso ao conhecimento dos ministros. Numa outra situação, aqui nós temos que trabalhar, pensar também num cenário talvez não tão, que não vislumbremos uma continuidade a longo prazo, e já estou trabalhando com outras alternativas para o crescimento, desenvolvimento econômico aqui do município de Capivari de Baixo. Eu me coloco à disposição de todos, o município, a prefeitura municipal está à disposição para aquilo que estiver ao alcance meu como prefeito aqui do município, da cidade-sede, onde está situado o complexo termoelétrico Jorge Lacerda. Eu me coloco à disposição de todos vocês para que a gente possa trabalhar em conjunto e possamos sensibilizar todos os entes envolvidos e ressaltar a importância e relevância que tem em termos de economia, em termos de social, em termos de emprego, renda, porque, de fato, a desativação do complexo termoelétrico Jorge Lacerda aqui para o nosso município de Capivari de Baixo seria uma verdadeira catástrofe sócio e social e econômica para a administração pública e para a população capivariense.
Obrigado, doutor Vicente. Eu consulto agora a deputada federal Ângela Amin, se gostaria de fazer uso da palavra. Deputada Ângela Amin, representando a nossa bancada federal, se ainda se encontra presente. Também consulto os demais deputados, membros da comissão, se desejam fazer uso da palavra, deputado João Amin, deputado Ivan Nats, deputado Bruno Souza e também deputada Ada de Luca. Sim, deputado Ivan vai aguardar um pouquinho um documento que está chegando. Deputado Rodrigo Minotto também, se deseja fazer uso da palavra. Está sem áudio, deputado Rodrigo. Minotto, não dá de te ouvir, Minotto. Liga o microfone, está fechado. Deu. Também não, aqui pelo menos a gente não está conseguindo ouvir, mesmo com o microfone ligado aí, deputado Rodrigo Minotto. É, aqui também não. Ok, enquanto o deputado Rodrigo acerta aí o som, deputada Ada de Luca, gostaria de fazer alguma colocação também na sequência? Algumas colocaçõezinhas, tá? Primeiramente, tá, eu gostaria de comemorar o êxito dessa audiência pública, né, bastante prestigiada, né? As palavras da eminente representante do Ministério de Minas e Energia, a Agnes da Costa, não vou chamar de senhora, porque é muito menina, muito jovem, né? Tá? Foram muito firmes, certo? E bastante assertivas, tá, Agnes? Espero que continues assim a nos defender lá em cima. É, meus parabéns. Fico feliz também por ver a participação tão efetiva de uma mulher nesse posto. É uma coisa rara, né? Entende? Eu vibro quando vejo as mulheres falar com tanta afirmação, com tanta vontade, com tanta alma e veemência nessas situações, né? É muito importante para o nosso futuro e o futuro de todas as mulheres, certo? Ah, como a Agnes disse, o caminho é difícil, nós sabemos que é difícil, mas é promissor, também tenho certeza que é promissor. É um trabalho que exige fôlego e vontade de resolver, né? Vontade política também. Não é só de uma hora para outra achar que tudo se resolve, mas nós temos pressa e cada um tem que fazer literalmente a sua parte, né, Agnes? Tá? Eu confesso que eu esperava um resultado final do trabalho do Ministério, porque já esgotou o prazo, Agnes, né? Mas se é um trabalho mais amplo e mais completo, vamos ver o que é que a comissão define e que assim seja, né? Que não peçam mais tempo, porque eu, como diz o outro, tempo urge, a sapucaí é grande. Gostaria de perguntar qual o prazo previsto, né, para a conclusão, mais uma vez, do grupo de trabalho do Ministério de Minas e Energia. Por favor, é urgente, é premente, nós temos a base nos cobrando, nós temos o nosso povo chorando, nós temos a nossa gente passando dificuldade, nós não podemos mais, como eu falo, dourar pílula nem enganar, nós temos que ter resultado, seja ele que for. Bom, me somo as palavras também do secretário Buligon, né, que conheço de muitos e muitos anos. Concordo que a Jorge Lacerda não pode ser desligada 2025, 2027, ou mesmo que seja no final da década que estamos vivendo, concordo, né? Mas, se a data final é 2050, que assim seja e que tenhamos fôlego e forças para lutar. Vamos trabalhar para que essa transição seja justa e coerente. Fico satisfeita com o encaminhamento do governo do Estado no sentido de encaminhar para a nossa Casa Legislativa o projeto de lei que cria a nova política do carvão catarinense. Isso é premente e é urgente, né? É o marco do carvão.
Vamos estudar, vamos amadurecer, vamos trabalhar, vamos aprovar essa matéria, sim, né? Combinando com todos, com o presidente da nossa comissão, com os bravos líderes do Sul, né? Que temos os nossos prefeitos da Bacia Carbonífera, temos o nosso ex-deputado e atuantíssimo atualmente nessa área do carvão, o deputado Ronaldo Benedetti. A questão tributária, isso ficou muito claro, que nesse momento não poderá ser contemplada pelo governo federal. Fica claro que a conta do desenvolvimento energético vai acabar em 2027, certo? As empresas envolvidas na negociação precisam considerar essa situação. Isso é urgente. A 2027 já está na porta, tá bom? Mas isso também não proíbe, gente, de buscarmos outros incentivos, certo? Nós, deputados, podemos trabalhar nisso. Podemos sim, né, presidente? O senhor também, como presidente da comissão, provocar esse tipo de iniciativa, né? Tanto a nível estadual quanto a nível federal, os deputados federais que estejam por aí também. É a sobrevivência do carvão, gente, significa garantir 21 mil empregos, significa 5 bilhões por ano na economia catarinense. Nesse momento, as soluções não estão prontas, mas é premente que fiquem urgentemente prontas. E não são soluções fáceis, todos sabem, todos que estão aí nessa telinha sabem, tá? Mas eu tenho confiança que nós vamos construir esse caminho. É só querer e ter vontade política, tá? Uma garantia que precisa ser comemorada é a possibilidade da energia produzida pela termoelétrica. Jorge Lacerda estar presente no leilão de energia deste ano, tá? Também a possibilidade de participar dos futuros leilões para reserva de capacidade, certo? E isso significa que a energia produzida será comprada, tá? O Brasil não pode abrir mão disso, principalmente nesse momento de crise energética que todo o Brasil está passando, tá? Também nesse contexto, fico satisfeita com a informação de que as negociações entre a empresa Engie e a empresa Fran estão avançando e vão continuar avançando. Tenho certeza que os dois grupos econômicos chegarão a um bom termo, com maturidade e consciência do trabalho que será feito. Se o carvão continuar, a recuperação ambiental também vai continuar e o passivo será reparado, certo? E assim nós precisamos cobrar, fiscalizar, para que a produção seja cada vez mais limpa e mais segura. Enfim, para não me estender mais, né, nós temos uma data que ficou bem claro, 2050. Muitos de nós não vamos estar aqui, mas nós temos que deixar esse legado. De hoje até o dia 14 de junho de 2021, de hoje, 14 de junho de 2021, até o ano de 2050, nós precisamos construir um novo caminho para a economia do sul catarinense. Gente, isso é urgente. E esse caminho passa pelo carvão, queira ou não queira, goste ou não goste, pelos novos produtos, subprodutos do carvão, como fertilizante, por exemplo, enfim, várias outras coisas, como já citamos na reunião anterior. Temos muito tempo para estudar, temos muito tempo para inovar, temos muito tempo para virar a chave e para nos reposicionarmos nas novas atividades econômicas que estão surgindo e que vão surgir muito mais ainda. Na tarde de hoje, nós demos um passo muito importante para o nosso futuro, e não só o nosso futuro. Gente, futuro das novas gerações. Netos, filhos, as crianças que estão nascendo hoje também. Um beijo, um abraço no coração. Um beijo no coração, um forte abraço e muito obrigada. Obrigado, presidente. Obrigado, deputada Ada. Quero registrar a presença do presidente da Celesc, Cleício Martins, que já está conosco também, e o Jonathan Elias, presidente dos sindicatos de mineradores de Criciúma. Aproveitamos agora a presença da deputada federal Ângela Amin, deputada, para ouvi-la, e citou muito bem a deputada Ada de Luca, 25 de junho já tem leilão de energias, que é importante essa data, mas também o prazo de 2025 para a transição da Engie com a Fran e essa questão da desoneração
da questão do PIS e COFINS, deputada Ângela Lamin, já deixo como sugestão, quem sabe Vossa Excelência nos auxiliar aí para marcarmos essa audiência, já que não cabe ao Ministério de Minas e Energia, nós temos que sentar com o ministro Paulo Guedes da Economia para levar esse pleito, como bem citou aqui o Eduardo, né, presidente da Engie, que outras não foram multadas, somente a Engie, e ainda de maneira retroativa com relação a PIS e COFINS, como bem citou ele aqui, que não se trata de receita, como é que vai se cobrar esse imposto retroativo ainda indevido, e também a questão do subsídio até 2027, que eu quero ouvir de novo depois a Agnes, que aí confere sim com o Ministério de Minas e Energia também. Mas deputada Ângela Lamin, para nos ajudar aí com a nossa bancada federal, por até 10 minutos. Eu gostaria de, em primeiro lugar, agradecer e justificar o deputado Jair Minotto. Eu tive que sair temporariamente, porque eu conduzi uma live agora com a... numa questão jurídica, né, com o ministro Paulo de Tarso, mas ela foi bastante objetiva dentro do meu estilo, então estou novamente à disposição. Eu gostaria de inicialmente colocar, dentro do que foi aqui sugerido pelo secretário Bulligon, né, do plano estadual do carvão, eu entendo que nós temos que ter uma política estadual, né, sobre energia elétrica que considere esse período, né, de transição e a destinação final da usina Jorge Lacerda. É uma angústia muito clara do sul do estado, mas a partir dessa definição da política nós vamos estabelecer planos estratégicos de ação, né, que faz a linha do tempo até 2050. Então essa seria a minha sugestão. E com relação às questões nacionais, acho que o Fernando pode colocar bem, eu tenho participado ativamente, não nesse mandato, mas em vários mandatos, da Frente Parlamentar do Carvão, e eu entendo que essa ação ela deve ser uma ação conjunta, né, do Parlamento, tanto a Câmara dos Deputados quanto o Senado e a Assembleia Legislativa, e com os municípios, né, cuja preocupação existe, os prefeitos têm feito essa demonstração aqui, para que nós possamos agir em conjunto, para fazer com que a atitude que é natural da Engie, né, que tem um histórico de trabalho de resultado no estado de Santa Catarina e no Brasil altamente positivo, que nós possamos, nessa linha do tempo, fazer com que tenhamos a melhor solução possível para o nosso estado, em especial para a região do sul do estado, né? Dentro de um plano bem mais amplo, né? Eu acompanhei na década de 80 a situação da saúde das pessoas, em especial das crianças, nessa região. O processo evoluiu bastante, né? Nos cuidados com relação à saúde das pessoas dessa região, volto a lembrar, em especial as crianças. E dentro desse contexto amplo de ação, nós possamos realmente agir junto. Com relação à preocupação da Engie, né, com relação ao Ministério de Minas e Energia, me coloco à disposição, mas eu preciso de um histórico dessa situação, um documento, né, para que a gente possa, em cima desse documento e envolvendo as pessoas que vão discutir esse processo, eu entendo que o representante do governo do estado, né, a Assembleia Legislativa, a Câmara dos Deputados e o Senado, junto com a Frente, eu acho que aí entra a Frente Parlamentar do Carvão, que nós possamos agir em conjunto. Mas eu preciso de subsídios para fazer a primeira conversa, solicitar a audiência, para que realmente nós possamos, em conjunto, buscar essa solução. Gostaria de cumprimentá-lo, o Jair, né, Minotto, os demais parlamentares que propuseram essa audiência pública. Eu entendo que o trabalho online facilita muito a nossa vida. Às vezes atropela, tu tem que sair um pouquinho para participar de um outro evento, mas, sem dúvida, ajuda. E gostaria mais uma vez de colocar o Fernando, que nós estamos à disposição, pode contar conosco, com o nosso trabalho, a nossa dedicação. Eu entendo que deve ser essa a missão de qualquer parlamentar.
Obrigado, deputada Ângela Amin, sempre muito atuante, por isso a gente sabe da concorrência e da sua agenda. Mas já fica aqui como sugestão para essa comissão nós marcarmos uma audiência com o ministro Paulo Guedes, secretário Buligon, já se dispôs a estar conosco, os membros da comissão que quiserem estar conosco, deputada Ada de Luca, quem sabe a própria representação da ENGE, mas bem frisou a deputada Ângela que nós precisamos, o Eduardo, de um arrazoado com o histórico, né, dessa questão toda aí, para a gente poder levar, para buscar essa desoneração fiscal com relação à ENGE. Eu acho que esse é um pleito legítimo e nós podemos fazer aqui como representação da comissão e também do próprio governo do Estado. Eu acho que é urgente nós marcarmos essa audiência com o ministro Paulo Guedes e a deputada Ângela, quem sabe pode nos capitanear aí junto com a comissão aqui de Minas e Energia. Deputado Jair, como a coordenadora do Fórum Catarinense, facilita o marcar essa audiência e realmente pode contar conosco. Mas eu preciso, né, eu coloco mais uma vez a Angel, seus representantes, que nos encaminhem um documento para subsidiar o pedido de audiência. Okay. Deputada Ângela, pode deixar, encaminharemos em seguida para a senhora um arrazoado que vai sustentar esse pedido de reunião. Muito bem, senhoras e senhores. Eu creio que todos nós aqui somos, como disse a deputada Ângela, muito práticos e objetivos, né? Já fizemos alguns encaminhamentos. Já temos um encaminhamento do projeto do plano estadual da mineração aqui do governo do Estado, já com esse acolhimento do secretário Buligon aqui com relação ao cronograma, né? O plano de ação, mas com esse cronograma para essa contagem aí de 2050. E também já temos, então, esse indicativo de estarmos junto ao Ministério da Economia e precisamos também que a Agnes, a Camila possam estar conosco também nesse pleito lá nos ajudando junto ao Ministério da Economia, uma vez que vocês são experts no assunto aí. Ouço agora o deputado Ivan Natzi dando boas-vindas aqui também ao nosso querido prefeito Clésio Salvaro, que está conosco nessa audiência, nos prestigiando aqui. Muito bem-vindo, prefeito. Deputado Ivan Natzi com a palavra. Boa tarde. Muito boa tarde a todos. Meu som está ligado. Muito boa tarde a todos. Queria saudar primeiramente o nosso presidente, o Mioto, nosso deputado Jair Mioto, deputada Ada, deputado Minotto, deputada Ângela Min, nossos prefeitos, Cláudio Salvaro, Vicente Corrêa, os nossos representantes da ANREC, da Amurel, nosso secretário Buligon, todos aqueles que estão nos acompanhando, porque essa é uma pauta extremamente importante para Santa Catarina e para o Brasil também. Que a produção de energia elétrica é um problema do Brasil, né? Nós sofremos recentemente um apagão nacional, de lá para cá a gente começou a se aperceber que efetivamente nós precisamos construir essa pauta das matrizes energéticas de Santa Catarina e do Brasil também. Eu ouvi atentamente aqui a manifestação dos colegas com relação à política pública, uma legislação do carvão mineral, etc. Só que nós sabemos que o único comprador do carvão mineral hoje em Santa Catarina é a União. Só a União. Então não adianta a gente fazer legislação, preparar plano, etc., etc., porque a União é que compra, é a nossa única compradora. Se a União não comprar mais o carvão, como o ministro Paulo Guedes já afirmou várias vezes que não vai mais comprar o carvão a partir de uma determinada data. Ele fala em 2025, não sei se vai ter o mesmo governo até 2025, mas vamos acreditar que seja até 2025. Acabou o comprador do carvão mineral em Santa Catarina, acabou a indústria mineradora do Estado. Já não é uma indústria que vem economicamente bem, né? As usinas vão bem, mas quem produz carvão não vai bem. Os índices de quebra de energias de mineradoras de Santa Catarina, todo mundo conhece. Então, se não houvesse hoje o subsídio do governo federal, as próprias empresas que mineram em Santa Catarina já estariam desativadas. Então, nós temos um problema, que é o problema da baixa valorização do carvão, da tributação, da quebra das empresas que produzem carvão e um problema de enfrentamento da matriz energética mundial,
que essas propostas globais, esses encontros, inclusive hoje acontecem, né? Acontece mundialmente o encontro do G7, tratando sempre das questões globais. Então, acho que Santa Catarina, G7, acho que Santa Catarina não tem muito o que fazer, a não ser fazer isso que a gente está fazendo aqui agora, que é alertar o governo federal, nossos deputados, as empresas que produzem carvão, do que nós estamos passando aqui. Se, por um lado, nós temos uma empresa carbonífera entrando em decadência financeira, nós temos um passivo ambiental que é muito maior do que Brumadinho, 5 vezes maior que Brumadinho, para recuperar, que é um passivo ambiental da União, que a União nunca vai recuperar. Então, se tem um pouquinho de recuperação, é das empresas que estão aí fazendo. Então, a gente tem que fortalecer essas empresas para que elas continuem sobrevivendo e, pelo menos, recuperando uma parte daquilo que foi prejudicado o meio ambiente. Eu preparei um texto aqui e queria ler para vocês em 3 minutinhos que com o volume escasso de água nos principais reservatórios do país, o Operador Nacional do Sistema Elétrico, a ONS, decidiu fazer uma varredura em cada uma das usinas instaladas em operação para saber exatamente como poderá contar com cada uma delas, a fim de afastar riscos e fundamentalmente, racionamento de energia. Na última segunda-feira, a ONS, ou seja, o Operador Nacional do Sistema Elétrico, que é o órgão responsável por fazer a gestão diária do abastecimento elétrico nacional, distribuiu um documento a 40 empresas do setor elétrico, dentre eles a ENGIE, que possui usinas elétricas movidas a gás, óleo, diesel, biomassa e carvão. Na lista de empresas estão a Petrobras, a ENGIE, a Neoenergia, além de estatais do grupo da Eletrobras. E nesse documento, senhor presidente, o qual eu tive acesso, a ONS pede que, até a próxima segunda-feira, hoje, cada empresa informe quais são as usinas térmicas que cada empresa possui, com detalhamento semanal ou diário de seus cronogramas de manutenção e operação de previsão do seu secretário até 2021. Ou seja, o governo federal está preocupado com a manutenção das nossas usinas para que elas não apresentem, quando for chamada, problema de quebra, né? E tem mais, considerando o final do período chuvoso, nas principais bacias integrantes do Sistema Integrado Nacional, os baixos níveis de armazenamento, que são já apontados, né, alcançados nos principais reservatórios de regularização, torna-se imprescindível a maximização da disponibilidade de energia térmica para garantir o abastecimento eletroenergético do país. Então, né? Nós estamos vivendo essa realidade. No último período chuvoso, senhores deputados, iniciado no fim de novembro e encerrado agora no mês de abril, faltou cair água. E nas cabeceiras cai água, e principalmente nas cabeceiras dos principais rios do país. E se há uma inocorrência de água, há reservatórios baixos, consequentemente, pouca geração de energia e hidro, né? Então, Nós tivemos acesso a documentos que apontam que nós estamos vivendo a pior crise de chuvas dos últimos 91 anos. Os dados são iguais aos de 1931. Então, nós precisamos ter garantia energética, segurança energética, né? O Estado tem que pensar nisso, porque antes de colocar a energia na rede, para o Brasil, ele coloca aqui para Santa Catarina, a usina energética de Jorge Lacerda. E é essa que importa, energia para os nossos catarinenses, para que eles possam produzir e não haver um apagão. Então, em conclusão, a necessidade do país recorrer a térmicas, há necessidade do país recorrer a térmicas para garantir o abastecimento elétrico. E deve ele criar mecanismos para que as térmicas continuem funcionando, porque elas são fundamentais para a manutenção e o oferecimento de energia elétrica na rede do país. Então, esse eu acho que é o principal gargalo. Tem que dizer para o governo federal, para o Paulo Guedes, que nós temos uma empresa
que contribui significativamente para a geração de energia nesse momento de crise. Por quê? Porque, diferente da das energias água, como é que é? As hidrelétricas, nós temos uma energia aqui que acumula a matriz energética e, quando precisa, bota para queimar e não dependemos do tempo, né? Então, esse preço que a gente gera de energia na Jorge Lacerda, ele tem que ser reconhecido pelo governo federal. Nós precisamos exigir isso do governo federal. E hoje, as 3.180 matrizes energéticas que nós temos no Brasil, matrizes energéticas de energia que nós temos no Estado, 3.180, 25%, 25% delas são geradas por outra fonte que não é hídrica. Então, nós precisamos reconhecer essas matrizes energéticas. E, na última quinta-feira, por exemplo, senhores deputados, senhores que nos acompanham, 21% de toda a energia elétrica consumida no Brasil, na quinta-feira, 21%, praticamente um terço da energia consumida no Brasil na última quinta-feira foi produzida por termoelétricas. Então, olha a importância, né? Quinta-feira passada. Então, olha a importância desse sistema para a manutenção do Brasil. Então, senhores e senhores deputados que nos acompanham, todos os senhores prefeitos, eu acredito que nós temos que trabalhar junto aos deputados federais, principalmente aí a deputada Ângela Amin, que tem sido uma guerreira, não só ela, como o senador Espiridião Amin, uma guerreira em defesa de Santa Catarina, com uma voz ativa para que o governo federal reconheça a importância da usina Jorge Lacerda como uma matriz energética de geração de emprego, de geração de energia para o Brasil. É só isso. Porque, se depender só da gente discutir o plano interno aqui em Santa Catarina, isso a gente faz, a gente resolve aqui, senta com o Boligon, que é um cara experiente, senta aqui, né, e resolvemos. A gente faz uma legislação, está tudo certo. O problema é que a gente depende de tudo de Brasília. De tudo de Brasília. Dia 11 de maio... Teve uma audiência pública, não, dia 11 de maio teve uma audiência pública, né, lá na Câmara dos Deputados, discutindo as termoelétricas, e nós não sabemos efetivamente o que se decidiu dessa reunião. Então, eles estão decidindo lá em Brasília as coisas que estão acontecendo aqui, né, senhor presidente. Então, faço essas observações, encerrando, dizendo que nós, da Comissão de Turismo e Meio Ambiente, a gente tem muita preocupação ambiental, nós entendemos do problema ambiental do carvão, mas nós também entendemos que, sem as usinas, sem as mineradoras, aí mesmo que o caos se estabelece, porque não há recuperação. Então, contem conosco, contem com o nosso trabalho, não só aqui como na Assembleia, como também lá na comissão, deputado Milton, para ajudar a enfrentar esse grande desafio. Muito obrigado. Obrigado, deputado Ivan Nats. Falou muito bem sobre essa questão de equalizar a sustentabilidade, o meio ambiente, mas o fato é que hoje nós não temos realidade para isso, nós temos que fazer um plano de ação para irmos no decorrer do tempo, e, como falou muito bem o secretário Boligon, talvez Santa Catarina nem precise a gente chegar até 2050, mas nós precisamos, no momento, nós temos, não podemos sofrer solução de contingência por falta de energia. Quero registrar também a presença do Kleber Gomes, diretor administrativo e financeiro da Carbonífera de Criciúma, e Luiz Antônio Barbosa, presidente do Sindicato dos Eletricitários do Sul do Estado. Agradecer também ao pessoal que está assistindo aí no YouTube, interagindo, participando. Muito bom termos vocês aí conosco. Agora, deputado Rodrigo Minotto, Vossa Excelência tem condições de falar agora? Você se conseguiu resolver a questão do áudio? Deputado Rodrigo? Presidente, só queria uma partezinha aí para dar um... Deputada, um só, deputada o Ada, nosso só, deputado Ivan. Deputada Ada, só um minuto, querida. Nós temos ainda o Fernando. É para pegar o gancho do Ivan, não sabe? Sim, deputada. O Fernando ainda não falou, e o Nicolas também, da Fran. Em seguida, voltamos com a senhora. Deputado Rodrigo não está conseguindo, não estamos lhe ouvindo, deputado. Mesmo com o sinal aberto. Passo agora, então, ao Fernando, Fernando Zancan, da Associação Brasileira de Carvão Mineral. Em seguida, a deputada Ada de Luca, então. E depois ouvimos a Agnes também. E, finalizando, o Nicolas, então, para depois os encaminhamentos, ok?
Fernando, por até 5 minutos, em seguida, deputada Ada de Luca. Boa tarde, presidente. Boa tarde. Cumprimentando o presidente, cumprimento todos os parlamentares que estão presentes. E gostaria de cumprimentar os prefeitos, prefeito em nome do prefeito Cristina, Clésio, prefeito Vicente, Psericó. E gostaria de cumprimentar todos os empresários e todos que estão nos ouvindo. Eu acho que a Agnes começou colocando a questão da neutralidade energética. Quando ela fala em carvão não depois de 2050, o que se fala é carvão sim depois de 2050, mas com captura do CO2. Então, não é que você não vai fazer mais carvão. Problema, de novo, quando se fala em descarbonizar, não é matar a fonte, nem petróleo, nem gás, nem carvão, mas é resolver as emissões. Então, o primeiro ponto que eu acho que é importante deixar claro, e isso está colocado, inclusive, no comunicado do G7, que saiu agora esse fim de semana. Então, e essa posição do G7 é oposta à posição que nós temos aí do Oriente, com a China fazendo várias usinas térmicas nos próximos anos. Então, esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, queria parabenizar o deputado Nets Bifan pela forma de que ele colocou a questão. Realmente, a questão ambiental ela passa pela manutenção da atividade de uma forma estruturada. Então, se nós não pararmos a atividade, a gente não consegue recuperar o meio ambiente. A questão do elétron, da garantia, nós temos aí 20% de térmicas, e eu não vou colocar uma situação bem clara, nós continuaremos precisando de energias firmes no sistema. E o que nós temos hoje é, nós pagamos um seguro. Esse seguro pode ser mais caro ou mais barato. O prêmio pode ser mais caro ou mais barato. No caso do carvão, ele é o prêmio mais barato, é o seguro mais barato. Nós temos aí térmicas aí hoje lá no Rio Grande do Sul, por exemplo, que é a terceira térmica mais barata em termos de CVU, de custo de despacho. E as térmicas de Santa Catarina são 4 vezes mais baratas que qualquer térmica a óleo que esteja sendo despachada nesse momento. Nós fizemos um estudo que mostra claramente, já foi apresentado ao secretário Boligon e já foi apresentado ao Ministério de Minas, mostrando a importância do complexo de Lacerda para o consumidor brasileiro, no mínimo até 2035. Esse estudo já foi apresentado, que mostra exatamente o ganho que o consumidor brasileiro tem com o fato de manter Jorge Lacerda operando. Outro ponto importante frisar é que, como isso tem afinito, qual o horizonte? Vamos trabalhar 2035, 2040, mas para chegar nesse... Como ele é finito, esse horizonte, para o parque que está atual aqui, hoje operando, que é Jorge Lacerda, você tem que fazer um programa de transição. Tem que estruturar um programa de transição que leva 15 a 20 anos. Isso é exemplo já acontecendo no planeta inteiro. A Europa agora colocou 17 bilhões de euros num programa de transição. Os Estados Unidos botou 16 bilhões de dólares num programa de transição. Você não consegue fazer uma nova economia sem ter tempo para isso. Nós precisamos de tempo para isso. Dinheiro para isso. Então, é necessário que se crie um fundo. Nós trabalhamos com a frente parlamentar tentando viabilizar um fundo agora, inclusive nas discussões da privatização da Eletrobras, que tenha recursos para fazer essa transição energética, porque sem isso não se consegue viabilizar e fazer isso de uma forma integrada, com governança. Não pode ser um fazendo... Tem que ser feito de uma forma, um plano e com governança. Então, esse projeto de lei que o secretário Boligon, e eu parabenizo o secretário por ter colocado isso na pauta de hoje, ele vem ao encontro do que nós estamos falando. O que está colocado ali dentro vem dentro de uma linha de criar uma nova economia. O carvão não é só elétron, o carvão faz um monte de outros produtos. Nós temos projetos hoje aí já, a partir da pirita, produzindo produtos químicos. Nós estamos com um projeto de captura de CO2, nós estamos com projetos de... produzir outros produtos que vêm fertilizantes a partir do carvão, de diversas formas. Estamos discutindo um projeto nessa linha. Então, isso tudo precisa de que haja recursos. Já existem recursos hoje via uma lei que o governador Luiz Henrique fez, mas isso tem que ser colocar mais recursos para isso. Aliás, é necessário que o Ministério de Ciência e Tecnologia faça um programa de tecnologia para carvão mineral.
Aliás, minerais críticos para a transição energética dependem de produtos que podem vir do carvão mineral, tipo terras raras. Mas para isso tem que ter um programa de governo federal associado a um programa do governo estadual. Então, são pontos que têm que ser colocados. Quanto à economicidade do Jorge Lacerda, foi colocada a necessidade da extensão na CDE. Esse é um caminho. Por mais que o governo diga, não, isso vai contra a nossa filosofia, mas a extensão da CDE talvez seja o caminho mais simples e assertivo de a gente conseguir viabilizar Jorge Lacerda operando até 2035. Qualquer mecanismo de leilão não tem esse controle desse processo. Então, é basicamente isso que eu queria colocar, deputado Jair. Acho que já fui nos meus 5 minutos, mas queria agradecer a oportunidade e o tempo de todos vocês para poder falar um pouquinho da importância desse e das ações que devem ser feitas. Nós temos uma reunião com o ministro de Minas e Energia na quinta-feira. A Frente Parlamentar estará com o ministro de Minas na quinta-feira, às 14h30, para conversar. E essa audiência é importante para nos trazer subsídio também para isso. Obrigado. Obrigado, Fernando. E sempre solícito e nos ajudando muito nesse pleito. Por até 5 minutos, deputada Ada de Luca. Em seguida, nós vamos ouvir a Agnes, do Grupo de Trabalho do Ministério Minas e Energia, o Nicolas, e já encaminhamos, então, para o encerramento. Deputada Ada de Luca, por até 5 minutos. Oi, presidente. Oi, pessoal que estamos ouvindo, que a gente está aqui na tela. O negócio é o seguinte, Zancan já falou praticamente o que eu ia falar, mas eu queria só falar um plá aí com o deputado Ivan. Deputado Ivan, realmente o carvão está em crise, isso é público notório, não é só em Santa Catarina, é no mundo inteiro. Mas nós, lá em Santa Catarina, são 21 mil empregos, deputado Zancan. Deputado Ivan, são 5 bilhões anuais na economia, certo? Então, seria o mesmo que eu dizer para ti, deputado Ivan, né, para Vossa Excelência, vamos fechar as empresas em Blumenau e vai ficar por isso? Não é por aí, tá? Então, eu quero te convidar a também entrar nessa luta junto conosco, né, junto com o Ministério, junto com as autoridades competentes, para acharmos alternativas. E temos que ter, exigimos ter, temos que ter, entendeu? Quero te convidar mais uma vez para te juntar a nós, deputado Ivan. Né? Quanto à crise energética, nós não podemos fechar, né? Aqui é a solução, entendeu? Então, nós não podemos confundir as coisas. Resolvemos uma coisa, cada coisa no seu lugar, cada coisa no seu tempo. Quero parabenizar também aqui a presença do prefeito da minha terra, né? O Clésio Salvaro, que eu estou vendo aqui na tela, sempre prestigiando. Muito obrigado. Obrigado, deputada Ada de Luca. Essa questão também da tecnologia, no projeto original, na época da Jorge Lacerda, me socorre aqui a assessoria, havia a possibilidade do desulfurizador, que justamente seria uma das soluções para essa questão do CO2, pois ele forçava a passagem do gás que sai da queima do carvão por água, gerando ácido sulfúrico. Quem sabe, né, com a tecnologia de hoje, pode-se, quem sabe, avaliar também essa possibilidade. Queremos ouvir agora a Agnes, então, depois de tudo que conversamos aqui. Obrigada. Notei várias coisas. Então, a pergunta da deputada Ada, o nosso trabalho ele se encerra no dia 13 de julho. São 180 dias contados da constituição formal do grupo, que foi com a nomeação dos representantes. Então, a gente ainda tem exatamente um mês para concluir os nossos trabalhos. E aí, vejo com muito bons olhos, né, que o governo do Estado também está trabalhando com vocês na política estadual, o que a gente pede, então, é que, naturalmente, vocês, na tramitação, incorporem, né, os nossos achados e também as ponderações que a gente deve trazer no relatório, tendo ouvido tantas partes. Sobre a questão dos tributos, eu acho que, de forma alguma, né, o Ministério de Minas e Energia se isentou de tratar dessa questão. Tanto é que, quando a gente recebeu o pleito, a gente instituiu o grupo de trabalho,
E o ministro, logo em seguida, mandou um ofício para a Casa Civil da Presidência da República, já denotando que o trabalho que a gente precisa realizar, o mapeamento que a gente precisa fazer e a busca de soluções, depende de muitos órgãos e entidades da administração pública federal e não só o Ministério de Minas e Energia. Por esse mesmo motivo, a reunião que a gente fez com a Receita Federal foi coordenada e foi chamada pela Casa Civil da Presidência da República. Então, a gente, assim, com certeza endereçou a questão, mas o que eu já posso dizer, e aí na linha do que os senhores estão propondo, é que do Ministério da Economia a gente não vê muita abertura para o encaminhamento dessa discussão. A gente vai fazer constar no relatório essa como uma alternativa, naturalmente, mas a gente só não acha que ela é fácil. Mas assim, é uma alternativa. Então, nesse sentido, eu acho que dá sim para conversar com o Ministério da Economia. Eu acho que até da última reunião com a secretária executiva Marizete, ela mesmo tinha apoiado os senhores nessa iniciativa, se quisessem procurar o Ministério da Economia para justamente mostrar a relevância, né, dessa ação. Sobre a questão do 2050, o que eu quero deixar claro? 2050 é o compromisso firmado pelo Brasil de neutralidade de carbono. Não quer dizer que a gente vai ficar com Jorge Lacerda até 2050. E justamente, por outro lado, como disse o próprio Zancan, se até 2050 a gente descobrir tecnologias para neutralizar o carbono emitido pelo carvão, não só no Brasil, mas como no mundo, eu imagino que seja uma fonte legítima no futuro também para continuar gerando energia, por que não? Então, eu acho que a gente tem esse horizonte para olhar para a inovação mesmo, como o Zancan falou, e aí nessa linha, no dia, acho que foi em fevereiro, a gente publicou a resolução número 2 do CNPE, do Conselho Nacional de Política Energética, que orienta as agências reguladoras, a ANEEL e a ANP, a darem prioridade para temas específicos relacionados à transição energética, e um deles é tecnologias para geração sustentável com termoeletricidade. Então, nesse sentido, as empresas do nosso setor, dos setores de petróleo e gás e de energia elétrica, que têm esses recursos para aplicar orientados por lei, podem sim trazer projetos projetos de pesquisa, de teste, de tecnologias que sejam associadas à geração sustentável com termoeletricidade. Então, mas de qualquer forma, a gente está trabalhando sobre isso, e é outra coisa que eu queria falar para os senhores. O Brasil, nesse ano, ele vai participar do diálogo em alto nível das Nações Unidas sobre transição energética. E o Brasil, ele é um dos global champions, um dos líderes no tema transição energética. E aqui a gente está trazendo, os países têm que apresentar compromissos voluntários, né, sobre coisas que eles querem fazer sobre transição energética ou sobre os outros temas que tem também no diálogo. E no nosso caso a gente vai trazer a questão do hidrogênio também. E, por exemplo, quando a gente vê a questão do hidrogênio, a gente sabe, eu acho que na Austrália, que eles produzem hidrogênio com base no gás do carvão. Então, assim, a gente tem que pensar em outras alternativas, mas assim, deixando muito claro, que eu não sei por quanto tempo o hidrogênio produzido com gás do carvão vai ser considerado sustentável, isso eu não sei dizer. Mas fato é que existem alternativas para essas novas tecnologias incorporarem também o carvão, e a gente tem que se debruçar sobre isso. E aí, o nosso compromisso voluntário sobre hidrogênio, que a gente vai anunciar dia 24 de junho, fica o convite para todo mundo, ele parte da geração de conhecimento sobre hidrogênio no Brasil e sobre todos os potenciais para produção de hidrogênio e onde houver interesse, onde houver potencial. Então, assim, a gente tem que olhar para isso com diligência e responsabilidade e sem preferências. Assim, o que a gente sabe, nosso compromisso em 2050 de descarbonizar, mas não necessariamente excluindo, né, ex ante as tecnologias que até lá podem se tornar viáveis. Então, isso é uma questão. A outra questão que eu acho interessante, assim, é óbvio que tem essa questão, a gente tem que ver o quanto que Jorge Lacerda se torna competitivo ou não nos leilões, e a gente está justamente criando essas possibilidades de contratação, a gente vai ver nos próximos meses, né, até o final do ano, algum tipo de sinalização nesse sentido. E o Zancan, ele colocou uma propriedade que, de fato, eu acho que o encargo setorial, ele sempre é a saída mais fácil, né, porque não depende justamente do sucesso do leilão. Só que o que a gente vê? Primeiro, o que eu já falei, que vai contra, né, a política do setor de diminuir encargos setoriais, de poluir a tarifa do consumidor, porque os consumidores de Santa Catarina também vão pagar esse encargo setorial, como todo mundo no Brasil. Então, é mais fácil que esteja no preço e que todo mundo saiba exatamente quanto custa. Então, isso é uma questão. A outra é que a gente tem, já há um tempo, a discussão sobre encargos setoriais, ela já transpassou, né, o governo federal. Então, tem o TCU olhando para isso, o STF também já teve pronunciamento no sentido de que eles entendem que não pode ser pago pela tarifa de energia elétrica algo que
tenha um caráter que seja para ajudar uma outra área do governo, ou uma outra área econômica que não seja a energia elétrica. Então, se for justamente para... E a gente tem essa convicção, né, da relevância que a gente tem que ter para dar o endereço econômico, o endereçamento econômico e social e ambiental para a região, mas se for para essa política, é muito difícil falar que é um encargo no setor elétrico para pagar isso, então, para criar um fundo com essa finalidade. Então, a gente tem que ter esse olhar, porque a via legislativa é sempre possível, mas depois para... a gente ser questionado por inconstitucionalidades, essas coisas, assim, a gente tem que ver os riscos que a gente está disposto a correr nesse sentido. Então, mas assim, sem fechar portas, só apontando, como o Zanca falou, para as vantagens e desvantagens. Eu acho que tem formas de fazer e tem maiores e menores dificuldades nesse sentido. E aí, quando os senhores falaram, né, sobre a questão da necessidade energética das termoelétricas, com certeza, no nosso relatório, tem, sim, a opinião do Operador Nacional do Sistema Elétrico sobre a relevância da geração termoelétrica na região para a estabilidade do sistema. Então, isso, com certeza, consta lá. E os senhores têm toda a razão que o cenário de escassez hídrica nos mostra o quanto que a gente precisa de uma matriz diversificada, contando com todo tipo de geração, com os diferentes perfis de geração. Porque todo mundo, e principalmente nesse cenário de transição energética, é favorável a energias renováveis, mas a gente também tem que... O setor elétrico ele tem que prover serviços que não é só energia. Por exemplo, a potência é um serviço que tem que ser provido instantaneamente pelo sistema elétrico. Então, então, a gente tem que fazer uma composição muito boa dessas fontes para que a energia seja provida a todo tempo para todo mundo. Então, mas isso está no planejamento energético. A reforma do setor elétrico ela passou por esse olhar também. Hoje, as contratações de energia elas olham não só para a contratação de energia, que pode ser a mais barata como uma renovável, mas também olhar para o requisito que a gente chama de potência e os desenhos dos leilões de reserva de capacidade vêm para suprir essa necessidade da reserva de capacidade que é associada à potência. Então, acho que isso a gente está caminhando para trazer, né, esse olhar do quanto esse tipo de geração pode ser relevante. E a questão locacional, a gente nunca teve nenhum impedimento na legislação para olhar locacionalmente. A gente, de fato, tem que configurar a necessidade locacional da energia se o sistema elétrico não for capaz de prover por ela. E, por fim, eu acho que era isso da minha parte. Assim, então, acho que eu cobri um pouco tudo o que os senhores falaram. É óbvio que a gente fica à disposição para maiores esclarecimentos, mas assim, o nosso trabalho, eu fico meio desesperada, porque é mais um mês, mas assim, a gente tem que concluir em um mês. E aí a gente vai ficar à disposição para conversar com os senhores. E eu acho que, assim, nessa linha do que a gente falou, fazer planos, trabalhar junto, fazer ponto de controle, vir de novo e ver como as discussões vão evoluindo. E a gente, naturalmente, vai sempre olhando para soluções que têm esse caráter mais de mercado, mais empresarial, porque é o que a nossa política econômica no Brasil nos orienta, e trazendo menores ineficiências, justamente menores faltas de transparência, né? Porque tudo que a gente coloca por trás de subsídios fica muito difícil a gente enxergar de fato para onde vai, mas a gente tem que ter essa atenção, porque se isso não funcionar, a gente tem que então pensar nas alternativas, como disse a deputada Ada, tá bom? Então, acho que da minha parte é isso. Eu fico naturalmente à disposição para voltar a falar com os senhores assim que os senhores desejarem. Obrigado, Agnes. Senhoras e senhores, lembrando que a nossa audiência tem horário para começar e horário para terminar, temos que terminar até às 16 horas. Eu vou pedir aos inscritos, para finalizarmos, vamos reduzir o tempo para 3 minutos, peço perdão aos demais que vão falar em seguida, em função do nosso compromisso com o horário. Nós vamos ouvir, então, o Juliano, coordenador do Observatório do Carvão Mineral, 3 minutos, em seguida a Nicole, também, diretora do Instituto Arraiara, depois o Cleício, presidente da Celesc, o prefeito Clésio Salvari de Criciúma e o Nicolas da Fran. Por 3 minutos cada um, peço a compreensão em função do nosso horário de término, embora nós já tenhamos os encaminhamentos aqui que surgiram do decorrer da reunião. Então, com a palavra, o Juliano, do coordenador do Observatório do Carvão Mineral, por até 3 minutos, Juliano. Deputadas, deputados, senhores presentes, o Observatório do Carvão Mineral tem uma proposta muito simples para o todo de Santa Catarina e na colaboração de termos uma transição justa, energética, social e econômica, sem que as partes, que seja o trabalhador, os municípios, mas especialmente os cidadãos que consomem energia, tenham essa disponibilidade, onde fatores como clima, meio ambiente e todo o passivo ambiental trágico deixado pelas carboníferas e pela própria operação de carvão de Santa Catarina
seja resolvida num grande plano estadual, num novo marco legal, de que a Assembleia Legislativa apresente aí um plano estadual de transição justa, que crie um fundo estadual de transição justa, que viabilize, obviamente, a saída do Estado de Santa Catarina como produtor da sua base energética dependente do carvão e que passe aí a transitar um novo modelo energético que gere um grande volume de empregos e que entregue para o Estado de Santa Catarina como produtor energético para os próximos 100, 200 anos. E que, no nosso caso, a proposta é de trazermos uma usina, uma grande usina de hidrogênio verde, não de hidrogênio cinza baseado no carvão, né? O setor elétrico de PCH solar e eólica do Estado de Santa Catarina, bem como de biometano, de biogás, do setor agrícola do Estado, tem tido diversas conversações conosco e querem realizar um grande investimento que vai gerar muitos empregos, muitos impostos para o Estado e, obviamente, esse é um momento de transição. Ninguém aqui vai apresentar uma proposta, vamos encerrar Jorge Lacerda amanhã. Mas há uma data, a CDE tem prazo para terminar e essa é uma realidade. Subsidiar um modelo antigo, um modelo energético do século XIX, significará para a economia catarinense, significará para os empresários de Santa Catarina grandes perdas, né? Mantermos esse modelo energético significa uma perda hoje de quase 30% de todo o investimento de energias renováveis já realizado por empresários catarinenses e que aguardam aí a vinda de uma grande usina de hidrogênio verde como um modelo que vai sustentar os próximos 100, 200 anos como polo exportador energético e, obviamente, sabemos que os consumidores assim o querem. Então, a gente coloca aqui e apresenta a AgroResposta uma colaboração de uma pesquisa, um estudo realizado por diversos técnicos do OCM e pela Academia Científica de Santa Catarina, que quer entrar como colaboradora para essa análise sendo realizada pelo Ministério de Minas e Energia, apresentando um novo modelo de marco energético e um fundo estadual de transição justa que viabilize aí esse momento que vai se colocar como trágico. Os prefeitos, infelizmente, tem pouco tempo para preparar os seus municípios, já que a CDE já tem data para terminar. Obrigado. Obrigado, Juliano. Registrar a presença do Genuir dos Santos, presidente da Federação de Mineiros Paraná Santa Catarina. Com a palavra agora a Nicole, diretora do Instituto Arraiara, por até 3 minutos. Bem-vinda. Obrigada, deputado. Boa tarde a todos e todas. O Instituto Internacional Arraiara vem realizando nos últimos 10 meses um trabalho de levantamento de campo dos impactos sociais, econômicos e ambientais do Complexo Jorge Lacerda e das minas que já estiveram e estão em operação em Santa Catarina. Os resultados preliminares dos nossos estudos apresentaram dados e informações preocupantes. A contaminação do solo, água, lençóis freáticos que encontram-se em uso para atividade econômica, humana e sustentação animal. O Departamento Técnico do Instituto Internacional Arraiara e seus biólogos, engenheiros químicos, geógrafos, economistas, advogados e pareceristas estão nesse momento debruçados na avaliação econômica do tamanho do dano presente, da população diretamente afetada, bem como outras análises de mercado que apresentem todos os termos de ajuste de conduta parcialmente cumpridas ou não cumpridas, bem como multas não pagas pelo Complexo Jorge Lacerda e Carboníferas em operação em Santa Catarina. Outras análises tributárias, fiscais, previdenciárias e trabalhistas dos passivos da empresa e empreendimentos, o que se choca ao que outros setores da economia catarinense vêm realizando ao longo das últimas décadas, com cuidados ambientais, sociais e de responsabilidade fiscais, tributária e de governança dos seus empreendimentos, para atender os interesses do Estado de Santa Catarina e, por conseguinte, dos seus cidadãos. É de extrema importância nós ampliarmos um grupo de trabalho no qual a ciência e a academia catarinense, a UFSC, a UDESC, a UNESC, Ministério Público Estadual, Ministério Público Federal, sociedade civil, prefeituras, trabalhadores e representantes da empresa que deixaram ou deixam de cumprir a legislação ambiental, econômica e de saúde para a realização de um estudo e relatório ampliado da realidade,
e real retorno do modelo energético carbonífero para uma transição justa, negociada e viável, onde todos os elementos aqui apresentados deverão ser cumpridos, objetivando a preservação do erário público, da saúde e bem-estar dos cidadãos catarinenses, da recapacitação profissional dos trabalhadores catarinenses e de um novo modelo econômico justo, sustentável para as cidades do Polo Carbonífero de Santa Catarina. Em breve, nós lançaremos o nosso relatório de análise, que poderá servir para a proposição de uma série de ações civis públicas, ações criminais, indenizatórias e de responsabilidade profissional e administrativa, bem como especialmente a proposição de uma grande TAC e recondução, que desde já propomos a realização de uma audiência pública na Alesc, bem como nas áreas diretamente afetadas. A deputada Ada disse que essa é uma audiência pública, me permita somente uma pequena correção, essa é uma reunião fechada da comissão, nós agradecemos o espaço participativo e democrático de participação, mas ainda assim solicitamos essa audiência pública. Muito obrigada, boa tarde. Obrigado, Nicole, pela contribuição. Ouviremos agora o Cleício, presidente da Celesc. Bom, boa tarde, deputado Jair Mioto. Cumprimentando o senhor, cumprimento a todos os demais parlamentares e a deputada Ângela também, os meus colegas da ENGE, ao sindicato que está aqui conosco também, a todos aqueles que nos ouvem, especialmente o pessoal das carboníferas, da ferrovia, Benoni, enfim. Essa preocupação ela veio à tona com mais ênfase no momento que a empresa ENGE anunciou, então, que a partir desse ano iniciaria esse processo de desativação das usinas por uma questão estratégica da empresa. E o governador Carlos Moisés, naquele mesmo dia, já me ligou à noite a partir dessas informações. Isso numa sexta-feira à noite, eu me recordo. Na terça-feira, já nos reunimos lá em Criciúma com as autoridades ali políticas, o prefeito Clésio, enfim. Depois viemos a Tubarão, fizemos uma nova reunião até que chegamos ao Ministério de Minas e Energia. E antes disso, inclusive, numa reunião com o próprio ministro ali na Fiesc, criou-se, então, esse estudo aí por parte do Ministério de Minas e Energia, que a Agnes já anunciou que vai dar um termo aí dentro de 30 dias. De lá para cá, fizemos aí várias interlocuções com vários dos senhores e das senhoras para que nós todos chegássemos a uma solução viável, né? Tanto pela questão ambiental, tanto pela questão social, para que não haja uma ruptura tão brusca como está sendo proposta aí, caso não encontremos uma solução. Então, o que eu percebo é que há o interesse de todos os stakeholders aqui em achar uma solução que seja viável. E mais do que isso, né, eu vejo que as usinas termoelétricas, elas precisam necessariamente fazer parte da matriz energética do país, uma vez que o nosso parque ele é exemplar para o mundo inteiro no que diz respeito à emissão de gás de efeito estufa, uma vez que mais de 70% da nossa matriz ela é de fonte renovável, né, seja eólica, solar e especialmente as hidráulicas. No entanto, essas fontes elas não são usinas despacháveis com energia firme, como nós dissemos aí no jargão popular do setor elétrico, porque todas essas que eu citei agora renováveis dependem de fatores da natureza. Se não chove, como está acontecendo agora, que é a pior série hidrológica dos últimos 91 anos, por óbvio, o preço da energia vai subir. Se não venta, não se gera energia, se não tem sol, também não se gera energia. O que eu quero dizer com isso? Que muito maior do que um custo de uma termoelétrica para a sociedade é o custo de a gente não ter energia elétrica. Claro que o setor está numa posição muito mais confortável do que estava em 2001, quando houve a questão do apagão de fato, mas a gente não pode se dar o luxo de desprezar também as usinas termoelétricas, seja ela qual fonte for. Então, eu acho que a gente tem que se esforçar no sentido de a gente encontrar uma solução que seja viável, porque se não encontrarmos o passivo ambiental que já foi criado desde de muito tempo, ficará aí, não haverá uma solução em relação a esse tema, que inclusive o Ministério Público Federal se posicionou favoravelmente à postergação das atividades de Jorge Lacerda, justamente para que consigamos fazer com que essa recuperação aqui no sul de Santa Catarina seja feita gradativamente com a operação de Jorge Lacerda. Lembrando que Santa Catarina tem sido muito prejudicada quando a gente olha para o setor elétrico, uma vez que a própria capitalização da Eletrobras agora está levando recursos para o Norte, para o Nordeste, não está trazendo para Santa Catarina. Nós, do Sul e do Sudeste, pagamos a conta da usina de Itaipu. A Celesc, por exemplo, tem 18% da sua carteira na distribuição proveniente do mercado regulado, contratada com Itaipu de uma forma unilateral, que é, obviamente, quem regula o setor, que é a ANEEL. Então, a gente paga, assim como o Sudeste
essa conta, que não é para o Norte, não é para o Nordeste, não é para o Centro-Oeste. Os programas de incentivos de fontes renováveis, especialmente as eólicas, elas foram direcionadas para o Nordeste, por óbvio, lá tem uma condição de vento muito melhor do que tem aqui no Sul, mas também lá se desenvolveu as energias renováveis, especialmente as eólicas. Então, a gente não pode, né, e a gente precisa estar juntos aqui no mesmo barco para tentar encontrar uma solução a fim de que Jorge Lacerda se prospere aí por alguns anos, até que tenhamos uma solução definitiva e não tenhamos aí mais de 27 mil empregos deixados de ser gerados. É isso que gera Jorge Lacerda, é uma cidade de 100 mil habitantes, mais ou menos, que seria desempregada, né? E além dessa questão ambiental. Então, eu peço que a gente tenha serenidade nesse momento aí para que consigamos encontrar um denominador comum e nós aqui em Santa Catarina não deixemos aí escorregar entre os nossos dedos naquilo que pode ser feito por esses atores que estão aqui sentados. Obrigado pela palavra. Obrigado, presidente Cleison, da nossa Celesc, que hoje está batendo recordes na Bolsa no dia de hoje, inclusive. Ouviremos agora o prefeito Clésio Salvaro. Peço escusas pelo horário, prefeito, por até 3 minutos, Vossa Excelência. Gostaríamos de ouvi-lo por 30, mas em função do horário, 3 minutos. Obrigado, bem-vindo. Jair, presidente, muito obrigado pelo espaço também. Muito boa tarde a todos que estão participando dessa live, muito importante para discutir esse tema. Já é falta de várias reuniões, a gente quer agradecer a bancada estadual, a bancada federal, a equipe da EGE, o Ministério, o Governo Federal, todo presente, o meu presidente da minha associação, o Jorge Paulo, os prefeitos envolvidos, e aí o prefeito de Capivari do Baixo, que também está participando, sabe da importância do funcionamento da EGE ou de uma outra empresa que vem operar o Complexo Jorge Lacerda, o município de Lauro Miller, o município de Treviso, Siderópolis, Criciúma, Içara, Uruçanga, Capivari, Tubarão, esses serão os municípios principalmente afetados. Mas nós podemos estender um pouco mais, o Fernando Zanquim está acompanhando o SAD, o Ronaldo Benedetti também, da questão da SAD, do Centro de Pesquisa. A SAD é uma escola que tem quase 10 mil alunos, o Centro de Pesquisas para o Aproveitamento Melhor do Carvão, para a captura do CO2, que está muito avançado, e principalmente colocando com muita clareza, o sistema de mineração hoje é muito diferente daquele de décadas atrás. Então, quando se olha para essas cidades que eu citei e outras que tinham carvão e que eram mineradas, pensa-se hoje que o sistema de mineração era daquele tempo, não. Hoje se minera de forma muito mais racional. De igual forma, aí o Eduardo Saturnino e toda a equipe da ENGE está acompanhando, é diferente do processo de queima hoje do carvão, lá no tempo da Jorge Lacerda, do Foz do Lombo, da Eletrosul, e depois da Tractibel e da ENGE, o sistema ele é totalmente moderno. É para dizer que é possível minerar, queimar o carvão de uma forma muito mais racional, o que oferece uma energia que não é tão cara, se comparar às outras energias de diesel, de gás, enfim, é uma energia competitiva. E mais do que isso, o Cleiton falou com muita propriedade, energia cara é aquela que não tem, é aquela que falta. E nós temos, ainda que adormecido aqui no solo do subestado, muito milhões de toneladas de carvão que vai continuar gerando esta riqueza, um emprego de quase 25, 26 mil pessoas, dos bilhões de reais que movimenta a economia e, sobretudo, esta condição de que é com as minas funcionando, o complexo Jorge Lacerda, queimando o carvão, que nós vamos recuperar o passivo ambiental, porque se parar tudo, vai ficar no passivo ambiental e vai ficar para o governo federal, ou seja, para o cidadão fazer essa recuperação. Por isso, o Fernando Zanquim coloca também com propriedade de que é necessário estender a CDE um pouco mais tempo para que com essa política estadual, que vai ser apreciada em breve pelos parlamentares catarinenses, ela aprovada. O governo federal também está estabelecendo uma política que dê essa segurança para os generadores, para os investidores, para os geradores de energia, nós vamos poder ter sempre essa energia mais segura. Então,
quero parabenizar todos que estão participando dessa audiência muito importante e contem sempre com a cidade. Valeu, gente. Um abraço. Obrigado, prefeito Clésio. Para encerrar, nós vamos ouvir, então, o Nicolas, que é o representante da Fran, Nicolas Londono, por até 3 minutos, com o perdão da escassez do tempo, Nicolas, mas creio que deu para observar, ouvir todas as posições e, ao final, a gente repete os encaminhamentos. Não problema. Muito obrigado. Vou ser breve. Obrigado, deputado Jair. Meus cumprimentos a você, às deputadas e os deputados. Cumprimentando os prefeitos, o secretário Buligón, e demais autoridades, Agnes, demais membros do grupo que trabalham bastante, obrigado. Eu vou ser breve porque acho que vou repetir um pouco o que o Satamini falou. Acho que na minha primeira reunião eu registrei como minha surpresa positiva pelo engajamento e o que eu chamaria responsabilidade cívica e empresarial da Engie, louvável ao conduzir este processo. Isso tem propiciado uma flexibilidade e um bom andamento, em que eu acho que a gente está, as duas partes privadas, estamos próximos de um encaminhamento positivo na viabilidade de fazer um negócio. Eu acho que essa parte positiva da minha fala e do registro da Engie, a postura da Fran também tem sido uma postura de investimento e flexibilidade para chegar para ser um agente positivo nesta transição, que foi o que eu falei desde o princípio. Mas acho que agora estamos numa fase de um teste de realidade, em que o deal é possível, mas a gente vai avaliar o que o Satamini colocou corretamente como os fantasmas. Acho que temos uns fantasmas antigos, isso antes das novas colocações, um pouco agora recentemente, mas temos uns fantasmas antigos que a gente tem que avaliar, que é a parte dos impostos, e uma preocupação genuína para na transição justa com o pós-2027, sem dar uma opinião sobre CDE ou sobre qualquer outro tema que não me compete, mas eu diria que temos uma preocupação genuína sobre o pós-2027, sobre o que vai acontecer com o CINE e qual é a viabilidade da mesma. Então, sendo breve, como eu prometi, acho que a parte positiva é que as entidades privadas têm trabalhado para fazer possível um deal. Agora dependemos um pouco de esta finalização dos fantasmas, do tamanho correto dos fantasmas, ou a mitigação desses fantasmas, para poder dar um passo final. Acho que do meu lado era isso, e agradecer a oportunidade por participar e por ter este engajamento, esta discussão com a sociedade. Obrigado ao Nicolas, representando a Fran. Por fim, então, os encaminhamentos, e peço aos deputados da comissão, por gentileza, que possamos continuar mais uns 10 ou 15 minutos. Temos algumas coisas para deliberar após o final desta primeira parte. Mas, então, ficamos com a definição do Governo do Estado, parabenizando o secretário Buligón, para que, possivelmente, amanhã, ou depois de amanhã, enfim, essa semana, né, o quanto antes, se encaminhe via Casa Civil, possivelmente, né, secretário, esse projeto, então, desse plano estadual com a política para o carvão, com essa questão cronológica também, que foi colocada aqui pela deputada Ângela Amin. Então, é um posicionamento favorável do Governo do Estado, e nós vamos aqui, como comissão, também trabalhar isso junto aos demais deputados. Já tem uma indicação da presidência da Casa também, para que possamos trabalhar para viabilizar isso, fazendo a nossa parte aqui no Estado. Também a nossa querida deputada Ângela Amin pediu ao Eduardo para que nos encaminhe, então, esse resumo aí da situação do PIS, COFINS, e nós vamos, então, costurar essa audiência com o ministro Paulo Guedes, da Economia. Peço a Agnes que, por favor, esteja conosco também nessa audiência, né? Ela conhece muito bem do assunto. Também deputada Ângela Amin, os deputados da comissão convidados, secretário Buligón também para estar conosco. Acho que é importante o Fernando também estar conosco nessa audiência, né? Com o ministro
Paulo Guedes, para que nós possamos buscar, então, a solução dessa situação, dessa desoneração e dessa questão retroativa aí que foi indevida com relação à Engie de PIS e COFINS. Eu creio que é isso, são os encaminhamentos. Agradeço a todos e a todas. Registro aqui também a presença da deputada Paulinha, que acabou de chegar aqui. Agradecemos. Eu, na verdade, estava ouvindo mais atentamente, presidente, só queria me colocar à disposição de Vossa Excelência também para essas bandeiras que foram arguídas e levantadas na reunião. Conte comigo. Obrigado, deputada Paulinha. Precisamos da senhora, precisamos de todos os deputados aqui nesse engajamento. Agradeço a todos. Eu creio que foi uma reunião muito, muito produtiva. Avançamos e vamos colocar em prática tudo que decidimos aqui. Peço, por gentileza, aos deputados da comissão que possamos ficar mais 10 minutinhos aqui para deliberarmos alguns assuntos da comissão. Muito obrigado a todos. Parabéns. E vamos arregaçar as mangas e continuar trabalhando. Já em seguida nós continuamos aqui. Obrigado. Obrigada, boa tarde. Boa tarde, pessoal. Obrigado, pessoal. Deus abençoe.